questo sì deve essere l'ultimo motivo. Desta forma que os sons lusitanos terminaram aqui a atuação, uma vez que os idosos da terceira idade necessitam de comer, de jantar e, portanto, são 19 e um quarto, já estão um quarto de hora atrasados. Muito boa tarde,
E obrigado por este bocadinho. Obrigado a todos.